Bom, Júlia, o que a gente tem agora aqui no nosso SBT News? Tem notícia da madrugada, né? Notícia da madrugada, Casa Grande. A polícia prendeu um homem suspeito de praticar arrastão na Zona Leste de São Paulo. Para despistar as vítimas, o criminoso usava uma bolsa térmica utilizada por entregadores de comida. Vários aparelhos celulares foram apreendidos. Abraão Ramos é o repórter e ao vivo tem todos os detalhes para a gente. Tudo bem, Abraão? Boa noite para você. Boa noite, Abraão. Olá, muito boa noite, Júlia, boa noite, Casa Grande, boa noite a todos que nos acompanham. Nós estamos ao vivo aqui na delegacia de número 63, porque a ocorrência está em andamento, está sendo apresentada aqui neste distrito policial. Os criminosos estavam em uma moto roubada, fazendo uma série de arrastões em diversos pontos da zona leste da capital paulista. As vítimas denunciaram o fato à polícia. Uma equipe da 3ª Companhia do 48º Batalhão logo caiu em campo e conseguiu prender um dos criminosos em flagrante. Com ele, os policiais apreenderam este material, um revólver com munições e 20 aparelhos celulares que foram roubados só nesta noite, nesses arrastões provocados por essa dupla. O outro envolvido conseguiu escapar, mas já está sendo procurado pela polícia. É uma questão de tempo para que ele também seja preso. Bem, eu vou conversar com o sargento Eduardo, que está aqui ao meu lado. Sargento, este homem preso tem 26 anos de idade e já um histórico criminal aí bem extenso. Sim, da última vez que ele foi preso, né? Ele ficou teve o benefício da saída temporária e não retornou. E continuou no mundo do crime e dessa vez a gente conseguiu prendê-lo. Quer dizer, estava na condição de foragido da justiça. Sim, foragido da justiça e continuando fazendo os roubos, né? Sargento, nós vemos que algumas vítimas já compareceram aqui à delegacia, pelo menos 7 vítimas. As demais pessoas que foram vítimas desses criminosos devem comparecer à delegacia. Sim, as pessoas estão... como a gente acabou orientando as vítimas, né? Via Copom, que se fossem roubadas aqui na região, ligasse o 90 para que deslocasse aqui para o DP. Devido aos inúmeros roubos, né? Inúmeras vítimas, já tem mais de 10, 12 pessoas aqui que estão comparecendo e estão recuperando seu bem, né? Quer dizer, foi uma ação muito rápida da equipe que estava patrulhando, sim, ali na região. Sim, eles depararam, na verdade, com duas vítimas de roubo de celulares e saíram em patrulhamento com vistas às características que foi fornecida pela vítima e questão de 100 metros, ele já estava fazendo um novo arrastão. E aí a viatura foi abordar ele com a arma em punho e não resistiu, né? Se entregou, mas teve uma cena que foi até inusitada, né? Por parte da gente, mas não por ele, né? Que ele tentou efetuar um disparo e como ele estava com apenas 3 munições, não conseguiu efetuar e a moça aí que está ali acabou saindo ilesa, graças a Deus. Quer dizer, por pouco o pior não aconteceu. Por pouco seria um homicídio aí, né? Muito obrigado, sargento, pelas informações. O preso, 26 anos, já foi apresentado, já foi levado ao IML, passou pelos exames, já está no interior da delegacia e agora vai retornar para o sistema prisional, porque estava foragido aí desde junho, e vai responder agora por outros crimes, Casa Grande. Por outros crimes e um crime que é recorrente, né, nos grandes centros, principalmente na capital paulista, que são os assaltos, né, Júlia e Abraão, que as pessoas, né, que os bandidos miram o celular das pessoas. Hoje em dia, muito mais do que só o aparelho, esses bandidos querem ter acesso ao conteúdo, aos aplicativos, para fazer transferências por aplicativos e tudo mais. Ou seja, é algo que tem sido cada vez mais recorrente e o que tem voltado, né, tinha dado uma parada nos últimos tempos, mas tem voltado aí bandidos usando os baús de entrega de aplicativo para tentar despistar, tanto para que as pessoas não fiquem ali preocupadas com a aproximação deles, quanto para a polícia, que não vai desconfiar de alguém que está trabalhando. Mas, na verdade, esse daí não estava trabalhando, né? Estava roubando, aí cometendo arrastões. Obrigado, Abraão Ramos, pelas informações ao vivo aqui no nosso SBT News.